Com a palavra, o vereador André Calçado. Uma boa tarde a todos, senhor presidente, boa tarde, a mesa diretora, Marcela Arruda, Gustavo Rastelli, saúdo todos os vereadores e vereadoras aqui presentes, desejo uma ótima sessão e um bom desenvolvimento para todos nós aqui. Da imprensa falada através da rádio difusora, saúdo todos os ouvintes, o Fabinho sempre aí presente conosco, os internautas através do site da nossa Câmara, sempre está muita gente acompanhando a gente, um pouquinho, mas sempre está ali, tá certo? E os nossos colaboradores dessa Casa de Leis, sempre nos proporcionando uma ótima sessão e ótimas matérias para nós. Hoje, dia 1º de setembro, eu quero parabenizar a todos os profissionais de educação física, né, o profissional da área, e graças a Deus, mesmo diante de toda essa pandemia, sempre está aí, ó, trabalhando, se esforçando. Temos uma ótima faculdade aqui, mas eu acho que uma das melhores de atuação na área de educação física aqui na região, né? Então, muito obrigado, parabéns a todos da área de educação física de Batatais em toda a região, em todo o município e todo o Brasil. Uma coisa que a gente não pode deixar de falar são as 20 mortes que já teve no nosso município, né? E há mais de 120 mil mortes que tem em nosso país. Ontem teve uma morte do moço, né, o mais jovem da nossa cidade, de 32 anos. Ficamos muito triste, né? Muito triste, porque... pela ordem, senhor presidente, acho que tem algum microfone aberto. Eu vou ciclofar. Fica frio, vem comigo. Agora eu falo, depois eu falo com o Paulinho. É só, colegas, verifique aí alguém que tiver com o telefone aberto, feche, para que o vereador André possa prosseguir sua fala. Bom, voltando à pandemia, né, onde tivemos uma morte, né, de uma família muito tradicional aqui, um menino site de 32 anos, então a gente fica muito triste pela morte desse menino, porque estamos vendo aí, em plena pandemia, morrendo pessoas assim, que pertinho da gente, né? Então ficamos muito tristes. E eu volto a falar que lá em fevereiro ou março, eu não queria estar na pele de nenhum presidente, nenhum governador, mas eu acho que deveria ter sim fechado lockdown há 60 dias o país, que não estaria tantas 120 mil mortes assim. A gente não tem bola de cristal, ficamos assim, a Deus dará. Agora já estamos na fase amarela, tudo liberado, e tomara que a população se cuide, coloque mais máscara, né, essas máscaras que tá, pelo menos está evitando, um álcool em gel, lavar bem as mãos, né? E falar lavar bem as mãos, eu quero voltar novamente à falta d'água do município. Eu lembro que eu fui um dos primeiros a falar semana passada sobre a água, na minha palavra livre, e depois teve um requerimento do Júlio, que a gente, todos nós, entramos em debates, né? É muito bom, como diz o amigo Sabará, é bom a discussão, o debate, que a gente trocamos nossas opiniões, né? Claro que nunca vamos concordar um com o outro, mas aqui eu quero fazer uma ressalva. Eu não lembro qual foram os vereadores, eu acho que foram a Maria das Graças e o Bosquinho, né, que falou sobre essa falta d'água, que a gente está fazendo alguma coisa assim de reclamar na época de eleição. Eu acho assim que não é por causa disso, não. A gente vê que Batatais está faltando água há muito tempo, muitos anos. Eu sei que tem melhorado de longos anos, que foi de 20, 30 anos atrás, mas teve anos que teve melhor, teve reservatórios. Inclusive, o prefeito, na segunda-feira, depois da sessão, foi lá e acabou com a gente, alguns vereadores, que falou dessa falta d'água, que a gente estava comparando a nossa cidade com cidades melhores, né? Mas é claro que a gente tem que comparar e chegar com cidades melhores. Como que a gente vai comparar com cidades que não tem quase infraestrutura de saneamento básico? Não, claro, nós temos que comparar e seguir em
frente com um time campeão. O Liverpool, com o Manchester, com o Barcelona, nós não vamos comparar com o time da quinta divisão. Nós temos que comparar a nossa cidade com uma cidade em grande desenvolvimento, uma cidade que não vai faltar água, uma cidade que sempre teve algum problema que possa ser solucionado. Nós, como os vereadores, legisladores, estamos aqui para tentar ajudar e resolver e reclamar também. Eu vejo o Júlio reclamou aí, ó, das luzes, graças a Deus foi lá e deu certo, né? Eu tenho aqui que parabenizar o Cavalini, que a gente sempre está mandando algum buraco para ele, ele vai lá e está tentando da medida do possível, o Adalto, né? Então, assim, a gente tem que estar sempre um ajudando. Essa falta d'água que deu uma melhorada depois da nossa cobrança aqui, ó, melhorou um pouquinho. Parou de marcar a gente em rede social, teve alguns bairros que melhorou. E no, inclusive, na terça-feira da sessão, na quarta-feira aqui, ó, foi lá alguém na prefeitura e marcou, ó, vai faltar água nesse bairro, assim, assim, assim. Pelo menos a população daqueles bairros vão se precaver, né? Vão se falar, hoje eu não vou lavar roupa, não vou lavar utensílios, não vou deixar para outro dia. Né? Então, assim, pelo menos algum assessor de imprensa, alguma coisa, um site ou do Facebook, falando que vai faltar água em devidos bairros, né? Então, assim, ficamos muito felizes que um pouquinho que a gente fala aqui atinge o prefeito, ele vai lá nos órgãos de imprensa, né? No rádio, e também o Facebook vai lá e fala, ele fala que não acompanha as redes sociais, mas pelo menos ele vê lá que a gente está clamando que a prefeitura, que a população está clamando a gente, pedindo explicações da falta d'água, certo? Então, aqui é o único órgão que a gente tem que falar assim, ó, por favor, ajude a gente, porque requerimentos a gente faz um monte, alguns demora 45 dias para ser respondido, e olha lá quando é respondido. Então, é aqui onde que a gente tem que falar. Falta d'água teve mês passado e muito, em quase a cidade inteira. Melhorou um pouquinho? Pouquinho, já melhorou, porque estou vendo que marcação no Facebook, eu vejo que não está tendo tanta. Né? Mas graças a Deus já deu uma melhoradinha. E quando faltou, foram lá no Facebook, devido aqui, esse nobres edis aqui, ó, que foram lá a favor de que está faltando muita água, e foram lá e marcaram, ó, vai ter faltar água assim, assim, assim no Facebook. A rede social ajuda. É só marcar, só falar, ó, vai faltar água em tal lugar. E é o que a gente pede, tá bom? É isso aí que a gente quer. Por fim, eu quero. Triste a morte do nosso amigo Ricardo Monsquiar, né, a esposa da Ju. Quero aqui desejar também os meus pêsames, né? E que, se Deus quiser, conforte onde que ele está e ajude aí com uma ótima vida para frente, né? Nasceu novamente. Que onde que a gente possa ajudar, estaremos sempre aqui, mesmo com nossos poderes limitados, estaremos sempre aqui presentes nessa Câmara, com ótimos amigos como vocês aqui, uma Câmara cheia de profissional, de pessoas do bem. Fé em Deus e sempre pé na tábua a todos nós. Uma ótima sessão e até breve novamente aqui. Obrigado.